Companhia de viagem. Deste aos meus dias o cumprimento de um palmo. A duração da minha vida é nada diante de ti. De fato, o homem não passa de um sopro. Salmo 39:5. A vida é muito curta. 80 anos para as mulheres e de 73 anos para os homens, em média. Podemos perder nossos familiares, amigos próximos, o que nos causa dor que muitas vezes demoramos anos para curar. Mas tenha certeza que Jesus estará ao seu lado com todo o amor do mundo para restaurar e ajudar nessa caminhada. Durante a jornada da minha vida, escolhi seguir Jesus, que é o caminho mais seguro para qualquer pessoa. E Ele está comigo em toda essa caminhada até a consumação dos séculos. Se a vida é curta, quero amar a Deus acima de todos. Amar minha família e servi-los da melhor forma possível. Mas também ajudar o próximo, seja com um abraço, um ombro amigo para ouvir e falar de Jesus, do seu amor. E como ele restaura tudo. Minha oração é que Deus me dê sabedoria para ter a sensibilidade de olhar para o meu irmão e ver o que ele está precisando e não hesitar em ajudá-lo. Em nome de Jesus. Amém.